Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre BMG. É, meus amigos, BMG, que eu tinha conta, porque agora não tenho mais conta encerrada, mais uma que eu cancelo este ano aí para poder me livrar do meu risco de crédito, mantendo então uma saúde mais uma vida financeira mais tranquila, com bons cartões já escolhidos. Então, chegou a hora de encerrar a conta do BMG. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, gente, como falei para vocês no início aqui do vídeo, o BMG eu tinha 20 mil reais, já até mostrei para vocês nos vídeos do canal e também nas lives do canal. Eu tinha essa versão do BMG do Corinthians, né? E também eu tinha essa versão aqui do BMG, essa cor aqui laranja, que é o principal do BMG. Ele é um cartão standard internacional, onde neste cartão eu tinha comigo aqui 20 mil reais de limite para usar aqui da forma que eu achar interessante junto ao BMG. Então eu tinha 20 mil reais de limite aqui e eu preferi cancelar mesmo tendo esses 20 mil de limite. Não é ruim, é um limite legal, porém é um cartão que não me trazia benefícios para mim no dia a dia. Então, como era um cartão que eu não tinha muito apreço, eu preferi cancelar mesmo já tendo 20 mil de limite com este cartão. Só para ilustrar um pouquinho, para você entender um pouquinho desse cartão do BMG, antes de você entender literalmente o porquê do cancelamento, tá? O BMG, ele tem um cartão múltiplo, né? Você tem a opção de escolher aquele Barcelona, você pode escolher as cores. O cartão, e como eu falei para vocês, é um cartão standard Mastercard, sem anuidade. O cartão não tem anuidade para sempre. Tem cashback no cartão de débito e no crédito. Tem o clube de vantagens deles também. Tem cartão consignado, como eu já expliquei para vocês. Tem cartão empresarial também, né, caso você queira. E o cartão, ele possui parcerias com outros estabelecimentos, cartões co-brand, como, por exemplo, o cartão BMG Novo Mundo e o cartão BMG Le Biscuit, né? O cartão do BMG, eles lançaram aí, só para você ter uma ideia, o cartão futebol feminino, o cartão do Corinthians, o cartão do Galo, do Vasco, do Vozão, né, do Barcelona, onde o cliente pode ter saque nos caixas 24 horas também, tá? E poder usufruir dos benefícios do cartão, tá? O cartão tem os seguintes cashbacks para que você entenda melhor. O cartão básico, que não tem anuidade, não tem nenhum custo, ele te dá acesso ao bmg.com descontos exclusivos, né? O cashback é de 0,20 no crédito e 0,10 no débito, e você não paga nada para ter esse plano, tá? Usou, ganhou 0,10 e 0,20. O Flex, aí aumenta um pouquinho. O cashback é 0,60 no crédito e 0,15 no débito. A mensalidade é R$19,90 por mês e tem alguns benefícios no programa de clube de vantagens, tá? E o Top, o cashback é de 0,80 no crédito e 0,30 no débito. R$39,90 por mês no plano top aí, caso você queira, junto ao BMG. Ou seja, existem três planos, o plano básico, o Flex e o Top, sendo o básico não cobra nada, o Flex R$19,90 e o Top R$39,90. Então, o cashback no crédito seria 0,20 no básico grátis, 0,60 no Flex pagando R$19,90 e 0,80 no Top pagando R$39,90 para ter esse retorno de cashback. Então, observe você. Imagina você escolher esse plano Top e pagar R$39,90 para ter 0,80 de cashback. E muitas pessoas acabam não pegando essa visão do entendimento. E aí eles assinam por impulso para poder ganhar 0,80 de cashback. 0,80 é melhor que o Platinum do Banco Inter, é melhor que o Gold do Rappi, é melhor que muitos cartões que tem no mercado aí. Só que tem um porém. Se você gastar, por exemplo, 3 mil reais vezes 0,80, você vai ganhar 24 reais. Ou seja, você pagou R$39,90 para ganhar 24. Se você gastar 6 mil reais, por exemplo, vezes 0,80, você vai pagar 48 reais de cashback. Você vai ganhar 48 de cashback. 48 de cashback
menos R$ 39,90, você ganhou R$ 8,10 de cashback. Ou seja, para começar a levar vantagem, você teria que estar ganhando acima de R$ 40,00. Né? Então, esse é o perigo das pessoas que têm um cartão como esse e não entendem o como fazer uma conta para se livrar dessa tarifa. Né? E às vezes tem um cartão desse que paga R$ 39,90 para ganhar R$ 20,00, para ganhar R$ 10,00. Isso se a pessoa gastar todo mês o valor. Né? Que às vezes ela não gasta, não compra aquele mês, ela paga 100% cheio a mensalidade. Né? Então, gente, eu estava no plano básico, tá? Nunca paguei tarifa nenhuma do BMG. Usei umas vezes sim para poder testar e ver como que funciona o cashback. Ganhei cashback ali sim, alguns meses, gastando R$ 200, R$ 300, R$ 400. Veio cashback normal, tanto no débito quanto no crédito, aparecia no extrato. Eu não mostro meu aplicativo mais porque já está encerrada a conta, tá? Então eu não tenho mais conta com o BMG. Os cartões estão literalmente cancelados. Mas teve alguma coisa a mais que você sentiu assim? Eu vi que essa conta não era para mim, né? Primeiro, o cartão não é vantajoso. Vocês viram que agora que ele não tem grandes benefícios comparado ao que tem no mercado. Então nós temos no mercado hoje como comparar esse cartão com outros cartões melhores. Por exemplo, o Rappi Gold, eu abro a conta do Rappi, eu não tenho anuidade nunca e ganho 0,50 sempre. Né? Eu tenho, por exemplo, o Rappi Visa Infinity, eu não pago anuidade, que me deram vitalícia, e eu ganho 1% de cashback sempre. Né? Eu tenho o cartão do Banco Inter Black, eu não pago anuidade e ganho 1% sempre. Então assim, nós temos cartões melhores, o Gold é melhor que o Standard, o Platinum é melhor que o Standard, o Black é melhor que esse cartão Standard, né? Então nós temos no mercado cartões melhores do que o cartão do BMG. Não tem como eu manter uma conta nesse banco sendo principal com um cartão desse, né? E tenho certeza que outras pessoas que também gostam do seu time, que gosta do seu banco, pode ser que nem eu tenha pego o cartão do Corinthians para colecionar, mas usar diariamente como conta principal é muito difícil, porque a conta ela não tem tantos atrativos assim, né? Então por esse motivo eu encerrei a conta do BMG. Se tivesse talvez um cartão Mastercard Black e que eu tinha a possibilidade de dar upgrade, talvez eu ficaria com ele, mas nesse momento não tem. Pode ser que lá na frente eles venham fazer, por quê? Porque eles fizeram uma enquete e eu respondi a enquete que o cartão Black seria legal. Então pode ser que lá na frente o BMG lança o cartão Mastercard Gold, Platinum e Black. Nesse momento, não. Tá certo? Então tá aí. Mais uma conta que eu dou o fim aí e reduzo o meu risco de crédito em R$ 20 mil aqui no caso pelo BMG. Lembrando que já encerrei a conta do Sicoob aqui de Sorocaba, encerrei a conta do Sicredi de Sorocaba, encerrei a conta do Cressol e encerrei a conta do Unicred, ou seja, e agora o BMG está andando aí as contas que eu vou encerrando para esse ano. Depois eu mostro quais as contas que eu fiquei e quais cartões que eu me mantive. Então, durante todo o ano aí eu vou mostrando para vocês as contas que eu estou encerrando. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Marcos Santos, um grande abraço. Cláudio Rodrigues, um grande abraço. Francisca da Silva, um grande abraço. Maria Tereza, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.